Or insert boot media in selected boot device and press a key. Ou insira a mídia de inicialização no dispositivo de inicialização selecionado e pressione uma tecla. Olá! Todas essas instruções não vai te ajudar, não vai resolver. Mas vamos deixar aqui umas dicas bem legal para você resolver de forma fácil esse problema. Porque vou deixar várias dicas. Pode ser que você resolva na primeira aí. Então, o primeiro passo é você fazer aqui a verificação dos cabos. Esse erro é causado por mau contato. Então, confira aí se os conectores SATAs estão bem encaixados, não estão ressecados. Acompanhe o vídeo passo a passo que você vai entender todo o processo. Então, conferindo as portas do cabo SATA, confere também o cabo de energia, para ver se não está trincado, não está ressecado, porque isso pode ocasionar este erro. Aqui no meu caso, não é problema nos cabos SATAs. Eu vou estar colocando outro HD para fazer um teste. Então, como vocês podem perceber, fiz aqui o teste e já está funcionando. Então, esses cabos SATAs, eles estão em bom estado e em boas condições. Só que tem um detalhe aqui que eu vou mostrar para vocês. Este HD que eu estou abrindo o sistema aqui não é o HD do proprietário, porque mesmo eu trocando os cabos, testando os cabos, como eu mostro na imagem aí, no HD do proprietário ele dá aquele erro, mas eu coloquei um HD à parte para poder fazer testes nos cabos, então eu pude comprovar que os cabos estão em perfeitas condições. Então eu fiz os testes tanto do lado do conector do HD quanto da placa mãe. É importante você fazer os testes dos dois lados e também testar com cabos diferentes. Se caso o sistema abrir, o HD mostrar o Windows, isso indica que os cabos estão bem. Então quero mostrar outra dica para vocês aqui, que realmente com o HD do proprietário continua ainda dando aquele erro. Então eu preciso fazer alguns testes. Aí eu faço aqui o seguinte teste. Você pode utilizar o HD como eu mostrei anteriormente para poder tirar as dúvidas aí quanto aos cabos. É você acessar o BIOS do computador para verificar se o HD aparece nas configurações. Então isso é uma forma da gente estar comprovando se o HD está bom e os cabos estão bem. Então nós fizemos o primeiro procedimento, os cabos estão bons, que eu montei outro HD e abri o sistema. Agora eu voltei para o HD do proprietário, vou checar na BIOS para eu ter certeza se ele vai aparecer, se ele está em boas condições, porque até então ainda continua dando aquele erro. Então aqui é muito estranho, porque o HD ele não deixou eu acessar o BIOS, levou um certo tempo para carregar aqui, e também ele não aparece aqui nas configurações, ele devia estar listado aqui junto. Então vou dar um boot aqui com um sistema bootável através de um pendrive para a gente ir lá dentro do sistema para eu ter ciência que realmente esse HD ele está bom. Mas eu já tenho aqui uma noção, porque se ele travou, o HD tem um problema técnico. Então já tenho assim ciências que já tenho ciência que o HD pode estar com problemas. Aí eu vou estar abrindo aqui para a gente ter essa certeza. Demora um pouco a abrir o sistema, mas vale a pena para a gente checar. Você pode fazer dessa forma também, tá? Então eu estou usando esse sistema para eu checar o HD. E outra dica também que eu deixo para vocês é você pegar esse HD, montar em outro computador ou outra placa mãe para estar testando, porque o nosso caso aqui não é cabos, nosso caso aqui é HD. Então aquela mensagem está dando como se não tivesse um HD instalado. Então esse HD aqui pode estar queimado.
É o que a gente vai estar checando aqui agora, porque nesse sistema que eu tenho aqui, um sistema portable, ele permite um Windows portable, que é através de um pendrive, ele permite eu abrir os dispositivos e verificar as unidades de disco. Ele roda através do pendrive, eu posso checar e ver as unidades, posso fazer o backup, como vocês podem ver na sequência do vídeo. Então eu posso estar olhando, vou analisar aqui, ó, vou aqui no computador e checo, e não tem nenhuma unidade de disco. As que estão aqui são as unidades do pendrive, tá vendo? Então isso comprova, isso me mostra que realmente o HD está com problemas técnicos. Confere comigo, não tem unidade C, não tem unidade D, nem unidade E. Então esta aqui é o HD do proprietário. Então eu não consegui acessar o BIOS, ele trava. Eu consegui abrir ele com o Windows no pendrive. Ele não tem partições, está sem partição e não aparece nada lá. Então é estranho, porque ele continua dando erro. Ó, pode checar aqui comigo. Ele não tem partições. Ele indica que está rodando, ele tem movimento interno dos discos, mas os discos não aparecem aqui. Agora eu vou fazer aqui. Estou tentando um delete. Ó, você pega o teclado, delete, e vamos tentar acessar o BIOS. Então, depois de muita insistência, eu consegui acessar o BIOS do computador. Ó, novamente, teclando delete, e vou estar acessando aí o BIOS da placa. Ó, vocês podem conferir que ele não é listado ali no BIOS, ele devia estar listado. HD de 500 GB, Samsung, ou melhor, Seagate. Então ele não aparece ali. Pode conferir que tem mouse, tem o teclado, tem todos os sistemas aqui, e ele não aparece. Ele está demorando muito a carregar e abrir o sistema aqui. Até o sistema de inicialização da placa ele trava. Então, depois de muita insistência, prestando delete aí, eu consegui acessar o BIOS da placa. Então eu cheguei aqui em Boot Device, Priority. Lá está somente o pendrive que eu dei o boot, confere? Ó, novamente, vou aqui em Hard Disk, também só está o pendrive. Então indica que o HD está com defeito, ele não aparece no BIOS. Então acabei de verificar no BIOS que esse HD não aparece em lá. Vou montar aqui, ó, esse HD Samsung que eu uso aqui na bancada de teste, e vou fazer o mesmo procedimento e mostrar para vocês. Então nós já estamos aí no terceiro procedimento, que é testando um HD diferente do computador para a gente ver ele lá na BIOS. Então eu estou abrindo aqui o BIOS novamente, não travou, foi direto, lisinho. Eu vou aqui em Boot Device, eu verifico o HD Samsung, que é um HD 320, está listado ali, ó. Vou voltar aqui e vou mostrar para vocês que lá em Boot Priority também ele vai aparecer, ó, tá listado lá, é o mesmo que tá listado lá no BIOS. Uma HD Samsung de 320. Se eu voltar aqui, ó, lá, ó, tá vendo? Em boot Priority. Confere também. Está também o pendrive plugado na porta. Então, mostro para vocês, ó, o pendrive está plugado ali. E o HD que eu acabei de colocar, ele aparece. Então aí eu chego numa conclusão que realmente esse HD ele está com defeito técnico. Então, só recordando com vocês, eu fiz
conferência de cabos, os cabos estão corretos, estavam bons, e o HD continua não abrindo, não reconhecendo. Acessei o BIOS, ele não aparece, ele trava no BIOS. Fiz abertura com o Windows, que roda através de um pendrive, e consegui ver que as unidades estavam... é melhor, ele está sem unidades. Fiz aí, implantei um HD diferente. Esse HD diferente consegue rodar, consigo acessar o BIOS e consigo ver tudo que tem no HD. Então, se indica que o HD do cliente ou do proprietário está com defeito. Então, espero que esse vídeo possa ajudar de alguma forma aí. Se você deparar com esses problemas, em uma dessas dicas você vai conseguir resolver completamente e vai sanar aí seus problemas técnicos. Espero que o vídeo possa usar de forma adequada para vocês. Peço que vocês se inscrevam no canal, deixem seu like, divulga aí para compartilha nas redes sociais, mande para seus amigos. Obrigado a todos, até o próximo vídeo.